Olá, eu sou o Newton e no vídeo de hoje eu vou fazer aí uma divulgaçãozinha para um amigo meu, tá? Do um time que ele está rifando. Ou seja, você tem a chance, né, de conseguir um time aí por Infinite por R$ reais. Por que, que ele tá fazendo isso, família? Basicamente, ele tá vendendo, de uma certa forma, né? Fazendo essa rifa aí desse time pra ajudar ele a pagar as contas dele, pagar dívidas, esse tipo de coisa, né? Que todo mundo tem, né? Todo mundo tem alguma coisa, alguma coisa que merece, que precisa, né? De dinheiro para pagar. Então, ele resolveu rifar o time dele, né? E, basicamente, é só 25 reais uma rifa. É, a rifa tá cadastrada num site seguro pra isso, né? Então, essa rifa sendo aí feita num, num sitezão assim, a gente já fica. A gente não, né? Vocês já ficam mais tranquilos de saber que é uma coisa confiável e tal. A gente, eu diria que eu já, já confio de qualquer forma, né? Independente do site ou não. Basicamente aqui no site mostra, né? O time inteiro. Eu vou mostrar o um videozinho aqui, ó. Mostrar o um videozinho dele aqui. Ele tá mostrando o time. Basicamente uma plantinha de aquastop Vegetal Bite, Wooden Stab e Grass snake. É um timezinho de dois peixes, é um timezinho interessante até, viu família? Esse time aqui, eu diria que ele deve pegar aí jogando jogando bem por essa planta aí, ser essa planta. Eu acho que dá para se manter, talvez ali nos 1500, viu? Mas em uma qualidade mais ou menos, eu diria que é... o que... Uns 1.300 troféus dá para você se manter nesse time sem muito esforço, tá? Time de dois peixes, vamos ver a eficácia dele. Será que esse peixinho aqui vai fazer um 3x1, família? Será que esse peixinho vai fazer um 3x1? Tô achando que vai e será que não vai vai <laughs> quais foi quais foi não é possível que ele vai sobreviver meu Deus ele sobreviveu é o sobrevivas é o sobrevivas então é isso, família. O videozão vai ficando por aí, tá? É, vou deixando aí os replays do, do, do joguinho do, do time, né? Esse time aqui é um time bem legal, um time bem básico e bom ao mesmo tempo, tá? Não é porque alguma coisa é básica que é fácil ou que é difícil ou que é ruim, né? Mas é um time realmente muito bom. É um time que, por 25 reais, né? 25 reais em um time, cara, pelo amor de Deus... Se não quiser pagar 25 reais no, no time de X Infinity, você tem alguma coisa errada. Mas é isso, família e papai. Amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. Pera aí, aí. O link da rifa tá nos comentários e na descrição. E eu fui.